Meu nome é Tânia Baudouin, eu sou curadora da biblioteca da Escola de Artes Visuais do Parque Lage, que é uma escola de artes no Rio de Janeiro, que foi fundada em 1975 por artista Rubens Gershman e que até hoje em dia tem uma programa de cursos de artes, de teoria, pintura, escultura, muitos cursos que atualmente estão todos online. E eu trabalho lá na biblioteca com minhas colegas Rúbia e Juliana, que são bibliotecárias. E nossa biblioteca tem 20 mil livros de arte, de catálogos até livros de artistas. E também organizamos algumas atividades lá, grupos de leitura, palestras, exposições. Que muitas vezes se conectam com a história da escola do Parque Lage. Eu sou Juliana Machado, sou bibliotecária na Escola de Artes Visuais do Parque Lage, e o pacote de dados que a gente escolheu para abrir de código é sobre a Lélia. A Lélia, ela foi a primeira professora, a primeira mulher negra da escola, e ela deu um curso sobre cultura negra, e foi o primeiro curso sobre cultura negra no Brasil. Foi um curso dentro de uma instituição, primeiro curso institucional, né? E o conteúdo desse que ela deu nesse curso, ele reverbera até hoje no legado da cultura negra, no estudo da cultura negra. Então, dentro do Abre de Código, a gente liberou alguns documentos que foram usados para dar esse curso. Oi, gente, meu nome é Rúbia Luísa, sou bibliotecária aqui na Escola de Artes Visuais do Parque Lage. Trabalho com uma equipe maravilhosa, que é a Tânia e a Juliana. E em 2019, a gente propôs um projeto de março a agosto, que são encontros, conversas e exposição dentro da biblioteca, falando sobre o legado e a pesquisa da Lélia Gonzalez, que deu o primeiro curso de cultura negra aqui na Escola de Artes Visuais. A partir desse encontro, dessas conversas que a gente teve durante esse período, nós registramos tanto com fotografia, como vídeos e conversas, documentos também, cartazes, e que foram feitos nesse momento, nessa produção que aconteceu esse projeto. E aí a gente tem todo esse registro, e a partir desse registro, que é um registro anticolonial, que é um registro que é uma questão da luta racial, a gente propõe para o Abre de Código, né, esses documentos para que ele seja, enfim, compartilhado e expandido. Então, o documento, ele literalmente visa a questão do projeto da Lélia Gonzalez, junto com o Hospital da Lélia Gonzalez, que teve aqui na biblioteca do Parque Lage. São documentos muito importantes da época que ela trabalhou no movimento negro também, e também novos documentos que foram também produzidos especialmente para esse projeto. Então, uma conversa do passado com o presente sobre a luta antirracial. Acho que é isso.